E já estou aqui no mercado de usados, gente. E vamos ver o que é que a gente encontra por aqui. Porque tem que ter muita paciência para a gente garimpar nesses locais, gente. Porque é tanta coisa. E aí, realmente, a gente tem que ter aquele olhar clínico. Como o Valentino fala que eu tenho. Esse vaso aqui, ó, tá bem bonito. E olha esse, coisa diferente, gente. Bem diferente esse daqui. Eu gostei muito dessa quejeira. Está por 10 euros. Vejam esse aqui, ó, com desconto, por 5 euros. Em cristal, essa bonbonier. Bom mesmo o preço. Esse aqui, estilo chave, ele tá meio carinho, por 7 euros. Caiu até a fitinha. Tratando-se de uma coisa usada. Essa cúpula. Ah, e esses pratinhos aqui de Natal, gente. Tá bem bonito aqui. É, ou seja, bem bonito a estampa. O desenho dele, olha só. Que parece uma loucinha assim fina. E esse telefone aqui, super antigo. Ah, isso aqui eu lembro que tinha na casa da minha avó. A senhora que trabalhava dava polimento. Nossa, ficava bem bonito. E esse ferro, nossa. O meu é daqueles que abre. Esse aqui é todo fechado. E esse prato antigo, olha só que raridade. Tem pessoas que dizem que não gostam de comprar coisa de mercado de usados porque não sabe a procedência dos objetos. Eu, pra falar a verdade, não ligo não, gente. Tudo que chega na minha casa eu abençoo e pronto. Engraçadinho esse passarinho aqui. E é bem grande, gente. Dá até dificuldade da gente ver. Então, lá para trás são muitos móveis, muito móveis mesmo. Tem um espelho que eu gostei muito, mas no caso não é o que eu estou procurando. Olha só esse espelho, bem bonito, bem antigo. Eu gosto muito de coisas antigas. Já no Mercado Lida, ali, vejam as fofuras aqui da Ferreiro Rocher. Como essa caixa é com uma caixinha de presente. Aqui também tem um pinguim. Pinguim não, gente. O boneco de neve. E tá frio, mas nós estamos no Polo Sul. E aqui essa bolinha, nossa, muito fofa. Ela é em lata, gente. Tá na oferta por R$2,69 e vem cheia de Ferreiro Rocher. Que linda que está essa caixa aqui com esses elementos da natureza secos, como as pinhas, alguns galhos, algumas folhas. Nossa, que maravilha para fazer uma decoração. E custa R$5,99. E que gracinha esse buquê, digamos assim, de pimenta, pimenta seca. Olha só. Vou levar essa calça também malha aqui para usar em casa. Olha só que delícia. Bem quentinha, gente. Ela não tá muito barata, não. Mas eu vou levar. Tem ela também na cor vermelha e tem cinza, mas eu prefiro a preta. Eu vou levar essa daqui. E que amor que está esse conjuntinho de vasilhas em 4. Elas fecham hermeticamente. Pena que é em plástico, eu não gosto, eu tô eliminando as minhas. Então essa aqui é toda de renas. Ai, que amor que está. R$6,99, gente. O precinho tá ótimo. Eu vou mostrar pra vocês o bandol que a minha costureira fez. Olha só que lindo que ficou, gente. Aqui tinha uma frase escrita, mas eu queria um bandol. Mas eu não quis colocar forro pra ficar essa transparência, aparecer um pouco da madeira embaixo. Então aqui tem a planta que vocês já viram, que eu simplesmente coloquei um pouco de luzes. Mas quero até comprar um outro tipo, mas eu acho que esse de estrelinha tá legal. Olha que bonito que tá. É, ainda é dia, então pra não ficar contra a luz eu tive que baixar a serranda.
E olha só que eu ganhei, gente. Vocês viram em um dos vlogs que nós fomos para um aniversário e os centros de mesa eram plantas típicas que eles cultivam na terra deles. Então aqui é o pezinho da oliveira e eu vou pedir para um amigo cuidar dela, porque ela fica tipo um bonsai. Então a gente pode ter essa mini oliveira dentro de casa. Nossa, eu amei demais, gente. E coloquei aqui nessa escada que quando eu não uso, ela serve de apoio para decorar. Então coloquei aqui esse pinguim com uma velinha, só que eu tenho que comprar vela em LED, gente. E aqui está o pinheirinho e olha só que eu ganhei. Um pouco de laranjas. E, gente, não sei se é laranja, tangerina, acho que é tangerina. Na verdade, Valentino foi colher, mas eu ganhei de um amigo. Esse cesto também é presente, foi presente. E enfim, eu gostei demais. Olha só como ficou aconchegante esse cantinho aqui na cozinha com essa rena. Coisas simples que eu tenho em casa, nada demais. Pra ficar como dica aí pra vocês. Que decorar não é bicho de sete cabeças. É só a gente colocar amor. E eu vou terminando esse vídeo por aqui. Espero de coração que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Não esqueçam de deixar o like. E até o próximo vídeo.